Começar um ano de carro novo com as melhores vantagens é só na Super Auto Ford. Toda a linha 2014 com preços e taxas imbatíveis. E a melhor avaliação do seu usado. Aproveite os últimos dias de IPI reduzido e faça o melhor negócio. A hora de trocar de carro é agora. Condições especiais e a segurança de fazer um ótimo negócio. Não compre antes de passar na Super Auto. Aproveite já! Super Auto, a sua concessionária Ford, em Lages e Curitibanos.